Mais um encontro com a Herta. Hoje um dia tão especial, gente, vocês vão ver. É uma coisa maravilhosa. Uma aventura, um dia eu vou fazer. Encontro com a Herta. Todas as segundas, 21 horas. Pessoal, olha lá no Facebook, Herta Klein. Eu dou lá, bonita, linda, maravilhosa. Pode olhar lá. Tem YouTube oficial. Todo mundo no encontro com a Herta. Gente, eu quero agradecer de coração. Olha que coisa maravilhosa, gente, no sábado, sábado dia 11, eu fui ajudar a fazer a campanha do Banco de Alimentos. Nós fizemos uma campanha maravilhosa, tenho que agradecer esses voluntários maravilhosos que fizeram essa campanha no sábado de manhã e agradecer também os supermercados que abriram a porta. Olha que bonita essa campanha, o pessoal entrava no supermercado, daí comprava um quilo de alimento e daí na saída toava. Olha que coisa chique, o Risul, a Unisuper, o Nacional, o Ofertão, todo mundo junto no sábado solitário. Coisa maravilhosa, queridos! Um beijo e um abraço para a Herta, para quem ajuda as pessoas. Aliás, gente, agora tem esse negócio, eu não queria falar de coisa triste, mas a gente tem que também pensar no próximo. Deu essa tragédia lá em São Chico, São Francisco, como eles chamam, e todo mundo está fazendo campanha para ajudar o pessoal lá de São Chico. Vamos ajudar, gente. Se puder ajudar de uma maneira, vamos ajudar esse pessoal, porque eles precisam muito, né? Então tá, encontro com a Herta, eles passaram pelo mundo, ó, pelo mundo, a Thaia botou aqui, eu vou ler esse negócio aqui, pelo mundo por outro mundo, Brasil, Uruguai, Argentina, Chile e Bolívia, 5 países em 75 dias, 10 mil quilômetros, eles sentaram, sabe como? Fala pra gente, que, como é que vocês foram fazer isso? Como é que foi? Foi de golpe? Usa o microfonamento. Foi de golpe? Sim, a gente foi de golpe, né? Fomos assim, até a Bolívia, nosso ápice, né? A gente gostaria de ter ido até o Peru, mas vamos deixar para uma próxima oportunidade, né? Mas foi lindo demais mesmo, assim, passamos dias magníficos no Uruguai, na Argentina. Mas vamos falar de cada país um pouquinho. Como foi essa experiência? Foi incrível, né, Herta? E só para dizer que a Kombi não era uma Kombi qualquer, ela é uma Kombi toda grafitada. Então, agradecer aos nossos amigos Rafinha Oliveira e o Rafael Jung, que fizeram todo o trabalho para a gente sem cobrar e acreditaram no nosso sonho. E só em estar nessa Kombi toda grafitada, a gente aí abriu milhares de portas que com uma Kombi branca certamente não teriam acontecido, né? Então, foi muito. E nessa viagem, gente, eu acho, depois nós vamos falar isso. Nessa viagem, a gente consegue fazer uma das coisas que é mais importante na vida. A amizade. Conhecer pessoas. Eu acho que esse é um dos maiores objetivos que a gente pode ter na vida. Amigos. E eles conheceram isso. Tem que apresentar. Eu não sei falar. Como fala? Apresenta pra gente esses amigos maravilhosos. Certamente depois a gente vai poder falar um pouquinho mais sobre essa amizade. Mas então só para apresentar a Tess Carter, que é da Austrália. Conhecemos no Uruguai. E também o Haas, que é do Equador. E a gente conheceu eles logo que a gente saiu de viagem e eles mandam muito na música e a gente resolveu trazer eles junto aqui para mostrar um pouquinho da arte deles para vocês e para a Herta e para todo o público que está assistindo. Vocês fizeram muito bem, eu estou tão feliz daí por ter... Mas vamos seguir ligando uma música para a Xenia? Vamos ver cantar. O que vai cantar para a Xenia? Viento. Viento? Sim, de um som de a Peru. La Peru. Olha só que lindo. Então vamos lá. Vuelve a ser como ayer, viento, vuelve a ser como ayer, como aquellos días en que yo vivía junto a mi bohío y la madre mía, como aquel entonces Antol era un niño y en esta pobreza es feliz yo era y viento vuelve a ser.
para sentir el comienzo de mi vida, el comienzo de mi historia. Que coisa maravilhosa. Essa música fala da vida, né? Pelo que eu pequei um pouquinho, né? É pela vida, né? Mas se apresenta pra gente. Quem, com quem eu tô falando tá aqui? Sim, Gabriel Blume, né? Sou alemão. Tá, fala bem. No microfonamento. Gabriel Blume da Silva, sou alemão também. Tu também fala em alemão? Sim, não, pouco. Bitte, Bruce. É. Só um pouquinho. Lit, povo, povo, sampu. Sou querido. Gabriel. E o? Eu sou o Gustavo Comanche. O Gustavo. Isso. Sou de Novo Hamburgo também, com algum parentesco alemão, mas não tanto quanto o Gabriel. Da onde surgiu essa ideia fantástica de pegar uma Kombi e conhecer outros países? Como é que surgiu essa ideia? Bom, eu e o Gustavo, a gente estava com uma ideia para ir até o México também, né? Para o Gustavo conseguir uma bolsa de estudos, ele estudar, e acabou nos concretizando. Então, a gente pensou, ah, vamos se jogar pela América, e ficarmos, a gente se programou para 75 dias, e foi de vento em popa, assim, né? A gente não tinha um cronograma exato, mas foi ao decorrer da viagem, a gente foi perguntando as pessoas, as cidades, os melhores caminhos, né? O melhor roteiro. Foi assim ao decorrer também, né? Que coisa. Pode falar um pouquinho mais também? Ô, Gustavo, vamos aproveitar bem o nosso tempo, é tão curto, vamos falar assim, coisas maravilhosas. Eu tinha que ser 3, 4 programas com ele, isso aqui, né? Gustavo, essa coisa de conhecer os outros países, as culturas, eu acho que esse é um dos grandes objetivos. Sim. Também, né? Certamente, Gerta. A gente, antes de sair, a gente resolveu sair de verdade com o coração aberto para deixar que essas outras culturas nos influenciassem, né? Afinal de contas, a gente está no Brasil, que é um país tão grande, mas também não conhece tanto o Brasil, e poder sair para outros países, a gente imaginava que ia ser incrível. E quando a gente combinava isso de deixar essas outras culturas nos tocar, a gente se deu conta que, para que isso acontecesse, a gente precisava também pedir ajuda. E foi incrível sair sem ter um hotel contratado, sem ter os lugares certos para sair, porque em cada dificuldade que a gente passava, a gente se dava conta que aquela dificuldade, na verdade, não era nada, que o que viria depois era muito maior. Então, roteiros por onde passar, uma ducha para tomar banho. A gente nunca tinha imaginado o quanto é importante uma ducha para tomar banho. Precisa tomar banho. Sim, né? De vez em quando é importante, né? Essa coisa de tomar. Antigamente a gente tomava banho só no sábado. Hoje não, tem que tomar todo dia. Então, é claro, a gente foi se dando conta que o Uruguai, por exemplo, é um país onde os uruguaios acolhem muito bem os turistas. A Argentina, a mesma coisa, a gente tem aquela ideia de que a Argentina e Brasil são rivais, isso só no futebol, só e olha no futebol, lá, né? Né? Os argentinos, todos que a gente conheceu, foram incríveis com a gente. No México, o pessoal já, desculpe, no Chile, o pessoal já é um pouco mais fechado, né? Na Bolívia, a mesma coisa. E outras impressões, como a Bolívia parece ser um país mais sofrido, né? Não se vê, claro, até pelo regime político que tem lá, não se vê assim tanta riqueza, mas por outro lado, com todos os bolivianos que a gente conversou, eles vivem bem. Então, na verdade, é uma quebra de paradigma de a gente olhar e não ser uma cidade tão bonita, tão cheia de prédios, como a gente imagina que seria o ideal, mas as pessoas vivem bem numa simplicidade. É difícil ser simples, né? Mas talvez seja essa busca pela simplicidade, me parece. Com certeza. Dificuldades, deu alguma, sempre na China, Kombi, Kombi é fantástico, né? Como é que foi essa coisa de dirigir a Kombi 10 mil quilômetros aproximadamente? Sim. Vocês rodaram, né? Como é que foi essa coisa da Kombi? As dificuldades que passamos, assim, primeiramente foi, às vezes, que é uma época, uma parte do trajeto, se juntou conosco uma coreana do Sul, muito querida, uma grande amiga que a gente fizemos, ficou acho que 15 dias. E mais um mês, um carioca junto, que a gente fez uma amizade muito rica também. Então, o primeiro momento foi, acho que a gente dormiu de 4 pessoas dentro de uma Kombi. Dentro da Kombi. Em Santiago, não havia camping no Chile, né? Depois das cordilheiras, foi lindo, né? Passar as cordilheiras dos Andes. E, digamos, esse foi o maior trabalho. E depois, um pouco da altitude também, né? Porque ela vai, como ela é a aeromotor, então tem uma dificuldade para se locomover, assim, né? Ela fica mais lenta, assim, mas ela tá pesada, ela
Faz mais devagarinho, assim, né? Mas tem que ter paciência. Tem que ter, né, paciência. É um teste de paciência constante. Esse é o tipo de viagem que a gente tem que fazer sem pressa de ir e sem pressa para voltar. Como é que sim, está? Eu ia falar, Reta, sobre paciência. A gente andou 10.200 quilômetros, quase, e a gente já tinha combinado de não passar de 80 por hora, para a Kombi não dar problema, né, no motor. E, só que depois que a gente entra no Chile, não tem mais reta, é tudo montanha, então sobe e desce. Então, por muitos quilômetros, a gente andou a 15, 20 por hora, que era o que a Kombi conseguia andar. Tranquilo. E a gente se deu conta de que, realmente, a gente sempre chega, só que no tempo que tem que chegar. Então, foram horas. Para ter uma ideia, teve um trecho no Chile de 40 quilômetros que a gente levou uma tarde inteira para fazer. 40 quilômetros com uma tarde inteira. Uma tarde inteira. Porque eram muitas montanhas mesmo, então o que, que a gente podia fazer? Mas não precisou empurrar. Não precisou empurrar. Então, tô bom, né? Tchau, já estão me avisando de dar um minuto. Mas que coisa. Nós vamos encerrar com uma música, tá bom? Pode ser, prepara mais uma música pra gente sair desse bloco e voltar. Entendi. Depois eu quero saber um pouquinho de cada país. Tá. Porque eu acho tão bonito esses países maravilhosos, que eu tenho certeza da gastronomia, da recepção, da simpatia desse pessoal maravilhoso. Depois, no outro bloco, nós vamos falar cada um pouquinho de cada país, para a gente saber um pouco como foi a recepção, a gastronomia, como esse povo maravilhoso recebeu esses jovens lindos. Eu só tenho uma queixa para fazer. Eles não me levaram junto. Isso não foi legal. Ano que vem a gente vai de novo. Para uma próxima. Aí eu vou junto. Tem que tentar nos conquistar nesse meio tempo. Eu vou te fuca. Vamos para o segundo bloco. Nós já voltamos, mas é claro, nós vamos sair de um bloco com uma música linda, maravilhosa. Vamos lá. Com a reta, já voltamos. Fica aí com a gente, tá bom? Queridos!